Zagallo, Pelé pediu, correu pra dentro da área, Pelé! Gol! O futuro rei sentiu a pancada, olha a vibração do Babá, acabou, terminou, Brasil, campeão mundial em 58, 5-2 pra cima da Suécia, 2 de Babá, 2 de Pelé, 1 de Zagallo, Brasil campeão mundial e aplaudido pela torcida sueca no Rassunda.